Eu peguei! A mortadela! Pepe! Edgar! Venham rápido! Vejam o que eu consegui! Um delicioso rato! Rato! Peguei! Roubei! Esse sim é o beco dos gatos! Ah, me devolve isso! Olha! Um jacaré! Ah, jacaré! Tudo que é meu é dela! Ai, tudo que é meu é dela! O mundo é dos mais fortes, vira-lata! E agora? O que é que eu faço? Seu mal educado! Você não viu que há uma dama entre nós? E daí? Deixa que eu pego pra você, gatinha! Deixa que eu pego pra você! Pelo visto, eu não vou sentir nenhum cheiro desse rato! Eu cuido disso! Deixa eu machucar! Ai! Esse papo pode impressionar a gatinha, mas não impressiona a mim! Me dá! Então deixa comigo! É uma pena que é sempre a mesma coisa. Sempre a mesma briga pela comida. Ai, esse rato aí é meu. Sai fora, ó, gato preto. Esse rato é nosso. Tá só por cima do meu cadáver. Cuidado! Não! Socorro! Eu? Socorro! É, como é que nós, eu, hein? Quem é você? Vem chegando e roubando nossa comida? Que falta de elegância! Fala alguma coisa! Ah, tá. É. Miar! Miar? Miar! É miar? Miar? Mas só isso? Mas será que ela não fala a nossa língua? Eu tive uma ideia. Vamos pegar esses baldes de água fria bem aqui, com muita água. Geladinha. Ah, a gente coloca ela dentro e descobre o que mais ela sabe. Ai, não! Ai, desculpa. Eu falo o que vocês quiserem, mas pelo amor do senhor dos gatos, não me chame água fria. Eu acabei de tomar banho. Ai, não. E além do mais, é que eu cheguei agorinha na cidade e não tenho nem o que comer, nem onde ficar. Você sabe que é ridícula. Não, Ed, não é ridícula, mas é engraçado demais. Não, desculpa os meninos. Não, é que aqui no beco a gente nunca viu ninguém falando assim. Não. Seja bem-vindo ao beco. Afinal, onde come um, come dois. Nada disso! Um é pouco. Dois é bom. Três é demais. Quatro... Você tá fora! Pare! Não se preocupe, minha filha. Ela pode ficar conosco o tempo que precisar. Não se faz isso. Já que você vai ficar aqui com a gente, gatinha, eu acho que você deveria saber alguma coisa sobre o que é morar na rua. Não é fácil mesmo, querida. Aqui os seus instintos valem pouco. Resumindo, você prefere virar churrasquinho ou tamborim? Beco dos gatos, tenho que lutar. Qualquer comida, custe o que custar. Pra sobreviver nesse mundo cão, uso minhas garras pra enfrentar a situação. Thank you.
que é que você não entendiu? Mamãe, você entende mesmo tudo que a gente fala, ô seu? Ô. Zé dos Gatos, é como me chamo. Mas você pode me chamar só de Zé que já tá bom. Ah, tá bom, seu Zé. Sim, eu entendo o que vocês falam, afinal, são anos convivendo só com os gatos. Quem eu não entendo mais são as pessoas. Uai, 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 mas você não é pessoa? Não, não, não. Não? Sim, mas eu não sou como elas, afinal. Nesse mundo você só é alguém se tem dinheiro, não é? E eu não tenho nada. Entendeu agora, o caipira? Nos humanos nós não somos ninguém. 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 Bom, é melhor eu sair pra procurar comida. Você traz uns 3 quilos de mortadela pra gente, que a gente tá morrendo de fome. A mortadela. Tá bom, seu Zé. Então eu vou querer 6 quilos de peixe só pra mim. Peixe? 6 quilos? Anotado. Ah, que peixe o quê? Isso aqui não é restaurante, não. Ah, não? Meus filhos, por favor, não briguem, hein? Ah, sim, senhor. Sim, senhor. Ué, meu filho, por favor, não brigue. Para de ficar zoando, Ed. O cara tem razão. A gente mora junto e precisa se ajudar. E agora temos visitas. Sim. Vamos nos apresentar para ela. Ah, por quê? Por quê? É, por quê? Pra se apresentar, né? Ela só quer nossa comida, mas pessoal. Mas não, não vai de jeito nenhum. Ser hospitaleiro é essencial. É hospitaleiro? Ai, ai. Essencial é comer e dormir. Ser hospitaleiro é opcional! Ah, já passei essa! Escuta aqui! Ô, oh, Donatão! Você não precisa se apresentar, não, né? Eu já entendi! Que é o Ranzinza, o mal-humorado da turma! Não, você tá vindo! É, Rachão! É, tô pegando a caipira aqui! Eu já vi que vocês serão bons amigos! Ah, seus dias estão contados, Rachão! E de pior, olha a bolinha! Bolinha! Que bonitinho! Ela é laranjinha! E faz barulhinho! Vai pegar agora! Ela, para! É minha! Ela é o Jair, por isso também é minha! E vocês dois? Vamos parar com essa discussão inútil? Não. A gente precisa se comportar pra mostrar pro Zé que nós somos gatos civilizados e democráticos. Oh. É, pessoal! E assim a gente ganha mais comida! Ai, tá bom! Sendo assim, eu começo com as apresentações. Ai. O meu nome é Mortadela. Ai, Mortadela? É porque Mortadela é o meu prato favorito. Eu sempre vivi nas ruas. Nasci, cresci e vou morrer por aqui. Ai, ai, ai. Eu já ouvi dizer que eu sou da raça brasileira. Real. Mas de real não tenho nada, viu? Eu não passo de um vira-lata. Mas muito bem cuidado. Eu sou o terror. Ai, das janelas e das portas abertas. Eu já ouvi dizer que eu tô sendo girado de morte pelo dono do churrasquinho ali da esquina. Ah, churrasco! É o que eu sempre digo, né? A oportunidade faz o ladrão. Nossa, seu Mortadela! Mas que história de vida, hein? Tô impressionada, gente. E aí, moça, ali, ó, você das modinhas aí? Mas é bom, né? Quem é o próximo? Sou eu. Eu sou a Penélope, Pepe para os maisinhos. Eu morava num apartamento aqui nas redondezas. É, apartamento? Apartamento. Ai, mas estava entediada. Eu não quero parecer mal agradecida com a minha dona. Mas essa vida de pet shop e concurso de beleza, ai, que é tão cansativo. É isso mesmo, gatinha. Ai, que eu sou...
Muito bem-vinda. Ai, agradecida, viu, seu amor dela? Ah, muito bem-vinda, socorro! Ah, agradecida também, dona Pepe! Bom, ficou fartando se apresentar só o senhor Ranzinhos ali do canto. Ah, aquele é o Edgar. Edgar? É, a dataria da região sabe pouco sobre ele. O que eu sei, socorro, é que ele morava na rua ao lado com um velhinho. E quando esse senhor se foi, ele ficou sozinho na rua sem ninguém. Oh. É, ele tem esse jeitão de Ranzinza meio mal-humorado. É. É um bom gato. Ah, coitado, né, senhor Tandela? Coitado, né, gente? Meu filho ninguém. Mas o que te fez ficar assim, homem? Vida de gato é dureza. Ninguém tem pena de mim. Estão querendo a minha pele pra fazer um cão. Não é fácil ser gato preto. Dizem que eu dou azar. Sempre sofro preconceito. Todos querem me evitar. E eu que sou da minha geração, escuto sempre uma gracinha. Thank you.
todos nós moramos na rua hoje é porque cada um, à sua maneira, é diferente do resto. Ai, eu vou entender, eles não estão! Será que eu estou falando? É a gatinha de apartamento que deve ser. Ai, gente, infelizmente eu não entendo uma nesse. Eita, mas será que é pra ficar cabreiro? Ai, é claro que é pra ficar cabreiro, socorro! Vindo deles, tudo é pra ficar cabreiro. Olha lá, Ed, são aqueles caras bem vestidos de novo. Será que eles querem um beco velho e sujo? Eu conheço bem esse tom de conversa séria. Uma coisa não deve ser. Quase todos os dias. Tá bom, então coloca isso. Vai lá pro seu lugar. É melhor a gente se preparar pro pior. Pra não ser pego de surpresa. Tá bom, pode lá. Deixa daí. Vida de gato é dureza. Ninguém tem pena de mim. É melhor a gente se preparar pro pior. Pra não ser pego de surpresa. É. Vem. Pode vir. Não é fácil ser um gato preto. Ai. Dizem que eu dou azar. É melhor a gente se preparar pro pior. Pra não ser pego de surpresa. Pai, quem é que liga pra um beco velho e sujo que nem esse? Eu também. Se quiser reformar, cortar umas árvores, fazer os canteiros, trazer um sofá pra gente arranhar. Oh, o novelo de lô pra gente divertir. Ai. Uma caixinha de areia também não seria pedir demais. Para, já com isso! Parou. Quem foi? Vocês ficaram loucos, é? O quê? Comer um jardim estragado? Nenhum humano vai construir parque de diversão pra gatos. Eles não ganham nada em nos ajudar. São todos iguais. Não são todos iguais, não. O Zé é diferente. Ah, o Zé é diferente. Ele se liga da gente, mas é diferente. O Zé é diferente. Zé! Vem, Tigá. Aqui. Vem. Tá bom, eu vou. Então vocês se comportaram. Oi, presta atenção, Zé. Aconteceu uma coisa muito estranha aqui hoje no beco. É verdade, Zé. A gente ficou muito preocupado. Claro, o que foi? Vou explicar. Isso. Um monte de homem veio aqui, ficaram conversando fiado e mediam o beco de cabo a rabo. Como é que é? Deixa que eu explico. Não dá pra entender nada. Traduzindo do caipirês pro gatês. Os homens bem vestidos estiveram aqui hoje e mediram o beco todo. Mas o que eu disse? O meu instinto diz que boa coisa não é, sério. Ora, não deve ser nada demais. Mas se for pra tranquilizá-los, eu vou procurar saber o que é. Mas que bagunça, o que é isso? Mas, Zé! Cadê a mortadela, Zé? Eu tô morrendo de fome. Olha a Pepe, a carinha de dó dela. E a Socorro, Zé, a barriga dela tá fazendo um mau barulhão. Ai, gente, desculpa, ela faz barulho mesmo. E o Edgar? Eu não sei o que ele vai falar, mas é mentira. Não é não, Zé, ele não merece comida, porque ele já tá arrumando confusão com todo mundo de novo. Eu sinto decepcioná-los, mas... Mas você não trouxe nada pra nós. Fica quieto, deixa ele terminar. Infelizmente é verdade, mortadela. Eu não consegui comida hoje, viu? Mas eu trouxe algo muito especial. Especial? Eu sabia que você não ia nos deixar com fome. O que, que é, Zé? Seu Zé, a gente se contenta assim com porquinha bobadinha, viu? O que, que é? É, Zé, o que é? É um livro. Livro? É. Mas o que, que é? De comer? Não se come um livro. O que a gente faz com esse tal de livro? Ora, um livro tem muitas histórias. Eu não quero saber de história nenhuma, Zé.
Ô, Pepe, eu tenho um resto de sardinha boa lá na caixa, você quer? Ai, Zé, eu acho que eu prefiro a sardinha e o mortadela. Deixa eu ver a sardinha! Ai, olha, Zé, não me leva mal, não, mas eu também não quero saber de história. Eu tô fora. Até você, Edgar. Ai. Ô, seu Zé, muito agradecida, viu? Mas não tô conhecendo desse livro aí hoje, não, viu? Ai, é livro. Mas o que que eu disse? É livro. Mas calma, vocês nem esperam eu terminar de falar. Esse aqui é um livro de histórias infantis que eu encontrei no lixo. Ele tá bem velhinho, as páginas amareladas, mas estão todas aqui. E eu consigo ler. É, vamos ver alguma coisa. Ah, era uma vez uma menina chamada Chapeuzinho Vermelho. Chato! Bom, talvez essa não seja melhor, não é? Vamos tentar outra coisa. Ah, vejam essa. Era uma vez uma menina chamada Dorothy, que saiu de casa para conhecer outros lugares. Ela tinha um animal de estimação. Um cachorro chamado Totó. Oh, o cachorro! Mas onde é que eu tava com a cabeça? É claro que vocês não vão se interessar por um cachorro, não é? Ah, vamos tentar outra história. Talvez com outros animais. Ah, vejam essa. Era uma vez três porquinhos. Pedrito, Pulguito e Palhaço. Que horror! Pulguito? Pulguito? Esses nomes não são nada interessantes, não é? Pulga coça. Era uma vez uma linda princesa chamada Gata Borralheira. Gata? Sim, uma jovem que era... Jovem? Espera um pouquinho. Pessoal, ele não tinha dito agora mesmo uma gata? Olha isso, cara. Eu também ouvi. Sim, uma gata. Jovem. Uma gata jovem. Ela era explorada pela madrasta. Explorada pela madrasta? Mas um dia, ela consegue conquistar o amor de um belo príncipe. Peraí. Esse príncipe também era um gato? Claro. Gato da raça brasileiro real, inclusive, Mortadela. Você é muita paz. Zé, fala uma coisa. Eles vivem felizes para sempre? Bom, não foi tão simples assim. Não? Mas com a ajuda da fada madrinha, eles enganaram e derrotaram a madrasta. E ficaram juntos no final. Ah, nossa! Ai, nossa! Que bobagem! Fica quieto, Ed. Eu gostei, Zé. Você gostou? Gostei. Eu achei romântico. É romântico. Ah, como vocês são tontos. Esse aí não trouxe comida pra nós. E agora quer enganar o nosso estômago, enchendo os nossos ouvidos. Ah! Isso! O que foi isso? O que aconteceu? Quem foi que deixou essa bolinha no meio do caminho? Olha, foi você. Ah, é verdade, fui eu. Quê? Que fofo! Olha lá, gente! O Edgar passou de gato pra gata. Vou falar o negócio, tá parecendo a madrasta da gata borracheira. Borralheira. É essa mesmo, é essa mesmo. Mas Zé, você não acha que isso daria uma bela peça de teatro? Uma peça de teatro, gente. Uma vez eu vi uma peça de teatro na rua. O nome era o Saltimbancos. Olha o Saltimbancos. E até tinha uma gata como a gente, socorro. Ah. Ai, pessoal, eu vou contar um segredo. Não conta pra ninguém. Não. Meu sonho sempre foi ser atriz de teatro. Peraí, eles voltaram. São aqueles caras bem vestidos de quem a gente falou. Você consegue entender o que eles vão falar? É silêncio, é silêncio. Passa o silêncio. Vem lá atrás pra ver se eu consigo ouvir o que eles estão dizendo. Ah!
Parece importante, entendeu? Você também, né, Edgar? Só pensa em comer, comer, comer. Deve ter verme nessa barriga. O Edgar tem razão. Primeiro, nós precisamos nos preocupar em nos alimentar. O resto a gente vê depois. Davi, e agora quem vai arrumar comida? Quem é que vai arrumar comida? Pra todo mundo, né? Aí não pega bem, Ed, eu trazer comida pra mim e não trazer comida pra vocês. Cheirando bem. O que será que a gente pode fazer pra deixar assim o Zé um pouquinho mais feliz? Não sei. Já sei! Legal! Uma balança um pouco, vocês vão ficar. Perdão, não. Isso foi tentar pedir uma ideia. Ué, mas cadê o Edgar? Aqui! Ai, mas que susto, olha! Que pego! Fica esperto! Escuta! E se assim a gente levar o seu Zé pra conhecer os Paturcicos? O Maspe, o Parque do Ibirapuera, o Teatro Cassida Becker. Mas vai ser muito difícil, socorro. A gente não sabe nem chegar lá. É verdade. Ixi, mas como que é pai, né? Já sei. E se nós trouxermos a diversão até aqui? É isso mesmo, pessoal. A resposta tá na ponta do nosso focinho. O teatro é a solução. E se a gente montasse a peça Gata Borralheira? Quem sabe assim o Zé não ia ficar um pouquinho mais feliz.
Patricinha tá viajando. Ué, eu gostei da ideia dela. Oh, Pepe, e eu topo, Pepe. Só se eu for o gato príncipe brasileiro. Não, não, não. Não! Você é príncipe! Real! Socorro. Imagina a vilã com esse sotaque engraçado. Ninguém teria medo dela, entendeu? Entendi. Então por que você não faz um engraçadinho? Eu vou te contar um segredo, mas não conta pra ninguém. Tá bom. Você já deve ter visto que eu arrasto um caminhão pela gatinha persa ali. E essa é a oportunidade que eu tenho de me dar bem com ela. Entendi. Então quer dizer que... Quer dizer? Ah, tá bom, e o que eu ganho com isso? Você vai estar ajudando seu amigão aqui a se dar bem. Ah, que nojo, eu não vou nem responder. Ah, tá bom, você fica com a metade da minha comida durante uma semana. Um ano. Um mês. 6 meses. 4 meses, não se fala mais isso. Ah, 4 meses, tá bom, legal. Assina aqui, aqui e aqui. Ei, pessoal, a gente está esquecendo a parte mais importante. Qual? Quem é que vai ser o diretor dessa peça? Ah, eu não abro mão de ser o príncipe brasileiro real. Ah, eu também não. Então não tem problema! Pode ser eu! Ah, não, Edgar, para com esse negócio aí de querer tudo pra você, que você fez, hein? Ele já vai ser a madrasta! Gatinha! Quase! Ah, bom, então quem vai ser o diretor? Não sei, chama... Eu, aí! Não vai, não sou eu, o diretor! Vai, por que esse susto todo, gente? Oi, pera só um pouquinho, gente, eu não tô entendendo mais nada. O que você não tá entendendo? Mas você aí também entende o que a gente fala? É claro que sim, são muitos anos você tá naquela cadeira ouvindo vocês falar. Oh, cuidado. Mas eu entendo principalmente você. Eu? Olha, socorro! Ele é caipira que nem você! Caipira! Eu sou caipira mesmo. Ai, ai. Inclusive eu vi quando vocês ficaram tirando com a cara dela, isso não se faz. Mas, eu ouvi dizer que vocês querem fazer uma tal de gata borralheira. É verdade. Eu escrevi uns negócios aqui. Você não quer ver não, socorro? Mas quer ver? Vem cá. Posso ir? Pode. Gente! Ó. Tá aqui. Ah, tá. Pera aí que tem um probleminha pequenininho assim. Qual que é? É que a gente não sabe ler, não. É. Isso não tem problema. Aqui em cima a gente decora tudo. Ah, é? A história é a seguinte. Dá só uma olhada e vocês daqui a pouco. Espera um pouquinho. Que história é essa de esfregar o chão? Onde já se viu? Ela é a princesa. Eu não vou esfregar o chão coisíssima nenhuma. Ah,
socorro. Eu tenho certeza que ela não vai ligar de fazer a princesa. Nossa, mas eu não vou ligar mesmo. Assim eu posso fazer a fada e a princesa. Ai, tá bom. Eu esfrego o chão. Eu vou ser a princesa enxerida. Não! Esse beijo que a gente vai dar é de verdade? Opa, parou tudo. Tem nada de verdade aqui não, tá, gente? É beijo de novela. Beijo técnico. Parou! Eu não vou usar saia. Vai sim. Tá no contrato. Bom. Cada um aos seus lugares. Como tínhamos combinado. Vamos lá. Tá bom. Ei, diretor, toca uma música aí pra gente arrumar o cenário. Eu vou tocar uma música bem bonita em homenagem a Cacilda. Socorro, vamos pelas luzinhas. Vai ver o que vai acontecer. Você também é. É, agora eu comecei a falar um pouquinho. Eu já ouvi dizer que o senhor foi um grande cantor de ópera no passado. Oh. Eu preparei uma nota aguda aí pro senhor dar uma lenta. Deixa eu ver. Miau, miau bemol, miau sustenido. É, eu tinha que traduzir, né? Tá bom, eu vou tentar. Ei, pessoal, vamos começar a peça. Vamos lá, galera. Um, dois, três e força! Espera eu. Agora sim. Primeiro sinal. Pepe, eu tô com medo. Chiu, Edgar, as pessoas já estão escutando. Olha, dá tempo de fazer xixi rapidinho aqui do mercado. Agora não, né, socorro? Só depois da peça. Ai. Segundo sinal. E desliguem os celulares. E terceiro sinal. Um dia eu serei uma princesa e você vai chorar.
essa matraca, você vai me distrair. Eu vou me arrumar, hoje à noite eu vou sair. Eu vejo um monte de sujeira pela casa. Carramos, creme sujo, é cheio de pandango. Churros e batata e uma barata ali. Mata ela, mata ela, mata ela com chinela. Vale, eu vou, você fica aqui. Ali, lá. Você não vai, eu vou. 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 Sim, eu vou. Princesa vai até o lindo baile no castelo e conhece o príncipe. Beija logo! Agora, Pepe! Agora que a gente dá um beijo! Esse é o nosso lar! Esses gatos, assim como eu, não tem pra onde ir! Vocês não podem acabar com o Beco! Meus filhos, eu não contei antes porque eu ainda tinha esperanças, mas é verdade, eles vão acabar com o Beco! O quê? Claro, vou construir um prédio de luxo! Não quebra
somos nada. Não, Zé. Então vamos ficar e lutar. Isso. Vamos nos preparar para o pior. Ai, para com isso. Será que vocês não percebem, não? Nós não devemos ter confiado nos humanos desde o começo. Eles são todos iguais. Inclusive o Zé. Não, Edgar, o Zé não. Ele cuida de nós. Ele traz comida pra gente. Eles pararam. Sim, mas eles vão continuar, não, Edgar. Não, Zé. Eles não podem continuar enquanto a gente não terminar a peça. Mas... Zé, presta atenção. Olha em volta. Nós temos público. Público? Sim, mas e depois, Edgar? Ô, Zé. E se depois a gente criasse um grupo de teatro? Grupo de teatro? De gatos ainda? Você ficou louco, Edgar? Não, Zé, eu não tô louco, não. Presta atenção, olha. Nós já temos os atores. Os atores? É. Zé, nós temos um pianista. Um pianista? Nós temos uma peça pronta, Zé. Ora, e você pode ser o diretor. Eu?
Ora, mas é uma ótima ideia, diga. Ah, legal, Zé! Então vai lá e chama o resto do pessoal. Meus filhos, voltem! Voltem, vamos! É pra voltar? Que história é essa? Pessoal, quer ver? Mas aqui nesse mesmo. Escutem o Edgar. Escutem o Edgar. Pessoal, eu tive uma ideia. Nós vamos criar um grupo de teatro. Ah, mas que ideia boa, né, Edgar? Tá certo. Pessoal, presta atenção. Olhem, bom. Nós temos público. Esse povão todo tá apoiando a gente, que vergonha! Manda lá, manda lá, família! Quanta gente! Quanta gente! Eles estão esperando a gente terminar a peça. Ah, tô esperando? Mas que paciência! Então? Parabéns! Acho que nós fizemos um bom trabalho juntos, né, pessoal? Mas depois que a gente terminar a peça, pra onde nós vamos? As máquinas vão invadir e destruir o beco. Mas é verdade. Ah, eu não tinha pensado nisso. Ah, nem eu. Não, Mortadelo, o Edgar tem razão. Sendo um grupo de teatro, a gente pode contar essa história em outros lugares. Boa! Só um pouquinho. Mas daí eu vou poder ser sempre a fada da gata borracheira. A borracheira, socorro. Sim, claro que vai. E a partir de hoje, nós somos o mais novo grupo de teatro da cidade. A companhia... Beco dos Gatos. E com a sua permissão, nós vamos terminar a peça. Hein? Não liguem os celulares ainda. Chega de cantar.